Nós estamos num lugar que se chama Passo do Pupo, porque era passagem de tropeiro, quem cuidava era o pupo. Então tem tudo a ver a comida com o local e com a história da nossa cidade. Um espaço que preserva receitas, que busca produtos da região, do nosso entorno, que valorizam a nossa economia regional e local e que falam da nossa história através da comida. Bom, a gente construímos um barracão, aí eu e meus pequenos, que era o William, que era o mais velho, a gente trabalhava, o Pontarolo ajudava, veio para Ponta Grossa, eu fiquei lá, fim de semana ele ia, sábado e domingo nós empacotávamos o feijão para ele trazer à tarde, um caminhão cheio, uma caminhonetinha cheia, e assim nós fomos tocando. Hoje em dia, eu, além de ter a barreira de ser uma mulher em um negócio onde há muitos homens, muitos agrônomos, há também a barreira de eu ser jovem nesse ramo. Acredito que com o passar dos anos isso vai sendo quebrado. Tudo hoje eu estou à frente da parte do marketing da empresa, algo que há um tempo atrás não existia e não era tão forte, foi algo que a gente foi percebendo que para expandir, para atrair mais consumidores, era algo que seria essencial para a gente. A gente está buscando uma certificação internacional, a IFS, então tudo que eles pedem, tanto de manutenção preventiva, limpeza de maquinário, controle de rastreabilidade, desde o campo, desde o produtor que a gente compra até qual mercado vai, sou eu que cuido dessa parte. Eu trabalho numa loja de peças, linha pesada Volvo e oficina mecânica. A minha função na empresa é na parte administrativa, pagamentos, organização no geral. E a maioria da equipe é masculina. Para mim, eu acho tão normal, por mais que eu seja mulher e trabalho numa área assim que a maioria é masculina, eu não vejo assim impedimento ou eu tenho alguma dificuldade. Não vejo dificuldade nenhuma por eu ser mulher. Atualmente eu sou presidente da Associação de Moradores aqui. A nossa associação ela é recente, surgiu há 3 anos. A ideia começou de uma dificuldade com água na comunidade aqui. A comunidade, uma época de estiagem aí, né, de chuva, a comunidade estava sofrendo bastante com água. A gente começou a se reunir para ver o que a gente poderia estar fazendo. Então foi onde surgiu a ideia de montar uma associação de moradores.